bom assim. Aí, minha gente, já abri aqui. Tragado aí com a farinha de trigo, né, amor? Água. Quero água, amor. Cadê a Aninha? Assistindo, né? Já. Já boiei, já. A geladeira muito quente. Tá aí, minha gente. Bom dia, um abraço. Uma encarregada de farinha de trigo, né? E na frente veio esses bag. E ali atrás veio os pallets, né? E esses bag,
do onde eu transportei, não mandou o laudo, né, de qualidade. Então estou aguardando, vai tirar agora os pallets e depois vai descarregar os bags, né? Tá vendo piadeira, daqui a pouco já vai vir começar aqui. O carrão tá aí no grale, como sempre. Sempre que pode a gente dá um talentinho, né? E aí, minha gente, aí no o side aí, muita gente corre de side, né? Por conta do... Às vezes dá trabalho, né? Tem que amarrar, desamarrar. Tem que... Às vezes, que nessa lona aqui foi colocada lá onde eu carreguei, né? Mas às vezes precisa, né? Amarrar, colocar a cotoneira, tem que abrir e fechar o side. Isso tudo, na maioria das vezes, é feito pelo motorista, né? Aí tem gente que às vezes não prefere um baú. É aquela coisa, né? A gente às vezes nem sempre trabalha com o que quer, né? Mas eu mesmo não troco não meu side. Deixa eu trabalhar com side não. Gostei demais. Dá um pouquinho de trabalho, dá. Mas é normal, né? Porque aqui na vida não tem trabalho, né? E às vezes... Deixa eu colocar a lama aqui só por baixo. Como era bag, né? Não dá nada não. Às vezes o trabalho que tanto se reclama, às vezes é o sonho de alguém, né? Às vezes é o sonho de alguém, né? Então, a gente não pode se reclamar, né? Às vezes o que a gente tá achando ruim aqui pode ser o sonho de alguém, né? Tanta gente que queria a oportunidade de trabalhar, seja lá que for com side, com grade baixa, com grandeleiro, o que for, né? Às vezes tem gente que às vezes tá trabalhando numa empresa, tá trabalhando com carro, nenhum lugar, e às vezes se reclama, né? Ah, porque aqui não tá dando certo, eu vou procurar melhor, isso e aquilo. Às vezes começa a pular de gaia em gaia, não faz nada. Às vezes é trocar seis por meia dúzia, né? Então, dê valor onde você tá, seja onde for, não espragueje o seu trabalho, que às vezes tem gente que eu vejo, às vezes até espraguejando, né? O trabalho que tem e tudo, né? E é, não importa no que é que se esteja, se está levando o pão para sua casa, agradeça, dê valor. E onde está levando o seu pão para casa, né? E às vezes o que você tanto se reclama pode ser um sonho de alguém, né? Pode ser um sonho de alguém, né? O que você tanto se reclama. Tá bom, meu Brasil? A Aninha tá ali escondidinha. Não vai dar pra... Ana? Ana Júlia? Vem aqui dar um oi. Vem dar um oi pro pessoal. Dá um oi. Oi. Manda um abraço. Um beijo. Beijo, cadê o beijão? Diga um beijo, meu povo. Um beijo, meu povo. Vem cá, pai. Fala um pouquinho aqui, ó. Ei. O pessoal quer lhe ver. Vem cá, pai. Diz assim, ó, tudo bem. Vem cá, traz o celular de mamãe. Aí você fala, vem. Pai. Ana. Ana Júlia. Traz o celular, vem cá. Vem cá, mamãe vai tomar o celular, vem cá. Se você não vier. Vem aqui. Vem aqui falar aqui então. Deixa eu falar aqui. Fala aí então. Oi, Joshua. Diga, eu tô bem, graças a Deus. Tô bem, graças a Deus. Tô aqui assistindo. Tô aqui assistindo. Tira o dedo do nariz. Olha pra cá, dá um sorrisão. Manda um beijo. Manda um beijão bem grandão. Manda um beijão bem grandão, pai. Olha pra cá. Olha pra cá. Ei. Manda um beijão. Eita, galega linda. A mãe dela deu o celular ela para ir para interter ela aí, mas não pode. Não pode estar assistindo celular direto não, viu? Só um pouquinho. Toma. Né, amor? Não pode. Tá fraca lá? Né? Pode deixar no celular não. Passa um monte de hora, mas demora. E
foi. Pode deixar no celular não, que não vicia, né? Vamos esperar a empilhadeira vir para carregar para nós finalizar aqui a descarga, né, minha gente? Aqui já tá finalizando os pallets, minha gente. Daqui a pouco tirar os bags e aí vai dar tudo certo, né? Tá aí, ó. Tirando aí os pallets. Depois aqui vamos tirar os bags, né? Amor, essa câmera, esse celular aqui não vira não, assim a gente tá filmando aqui, ó, pra trás, não vira pra frente não? Não. Por quê? Só tem um aplicativo aqui. E é? Você que virava, eu vejo o povo fazer gravando vídeo, aí vira, já filma a pessoa, mas também eu não gosto de aparecer muito, eu tô vergonhoso, né? Tá bom, minha gente? Tamo aí fazendo o desenho. É isso aí, minha gente. Descarreguei aí na fábrica aí, aqui em Atibaia. Agora vamos ali em Paulínia fazer um novo carregamento em nome de Jesus. Fazer aqui essa rotatória e voltar ali. Mas eles me mandaram uma roda aqui que eu tô com medo, viu, amor? Não foi? Por dentro da cidade aí, vamos ver. O certo era voltar ali, ó. Filma ali, amor. Ali tá. Não, deixa quieto. Ali tá Fernão Dias, bem ali, ó. Direita.
mandar aqui. Ali, graças a Deus, e vamos buscar um novo contrato, né? Você tira mais por quê, meu amor? Porque sim. Você vai lá ficar desse jeito? Vou botar. Um pouquinho de trabalho, mas é assim mesmo, minha gente. Toda vida tem trabalho, né? E eu gosto muito de trabalhar com site. Mas me acostumei, né? E vamos aí. É por aqui, ela foi me passando. É, mas é por aqui, vamos ver, né, pai? Uhum. O colorido verde e azul. Caminhão? Uhum. É. O longo. A menina vai cair com a escola, eu acho. Deixa a mamãezinha segurar aqui. Um parecinho só um pássaro de dar. Vamos aqui por dentro daqui, daqui a pouco nós. Vendo que nós vamos sair, né? Tá bom, meu povo? Vou ficando por aqui. Finalizar o vídeo. Deus abençoe a cada um de vocês aí grandemente. Muita saúde, muita paz. Tamo junto. E até a próxima, se Deus quiser. Tchau, meu povo. Fiquem todos com Deus. Tchau, papai. Tchau. Tchau, meu povo.